é o seguinte, eu recebi um vídeo misterioso da Supercell. Eles me mandaram e eu tenho certeza que é algo relacionado àquele mistério do Brawl Stars. Mas a gente já não sabe tudo? Será que sabemos? Então, quer saber o que tem nesse vídeo e mais ideias a respeito desse enigma que parece que não acabou? Se liga só, aqui no canal Bruno Clash. Ok. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês, galera. É o seguinte, estamos aqui de volta pra falar sobre um assunto que eu, sinceramente, já achava que tava resolvido, né? Brawl Stars, a gente teve aquele Enigma Brawl, mano, isso mesmo. Pra quem não viu aí o vídeo, tá aqui em cima em algum lugar também no izinho. Mas é o seguinte, eu recebi aí, como alguns outros parceiros também, essa caixa com algumas dicas da atualização do Brawl Stars. E era sobre o Retrópolis, né? A gente recebeu aí uma carta também, um papel com algumas dicas também a respeito de tudo isso daí. Teve aí uma dica que a gente recebeu, cada um recebeu uma dica. Tinha um pedaço de um vídeo também, que depois a gente viu, que era o vídeo do anúncio do Retrópolis. Recebi também aquela luminária linda demais, tudo dicas aí a respeito de Retrópolis. Mas me parece que não ficou por aí, parece que não foi resolvido o Enigma Brawl até agora. Será que foi? Será que não? Bom, o que eu sei é o seguinte, eu recebi um vídeo da Supercell com um certo mistério. Sim, é o seguinte, nós tivemos muitas teorias criadas. Como a gente disse, a gente divulgou aí uma hashtag e muita gente colocou aí a sua teoria, montou a sua ideia, a sua teoria. E a Supercell resolveu criar aí, selecionou a ideia do Davi Reis pra montar aí e mostrar como foi essa ideia dele. Então, vamos ver esse vídeo. Brawl Stars acaba de revelar Retrópolis. Mas qual a história por trás disso tudo? O Davi Reis, por exemplo, acha que o Colt é um personagem que pode viajar no tempo. E numa dessas jornadas ele foi parar no futuro e percebeu que robôs malignos se juntaram para dominar o mundo. Então ele usou seu poder de viajar no tempo de novo e reuniu os Brawlers na cafeteria do Bull para salvar a humanidade das forças robóticas do mal. Mas ele está totalmente enganado. Quer descobrir os mistérios por trás do caos? Baixe o jogo grátis e acompanhe nossas redes sociais. É, essa foi a ideia do Davi Reis. A teoria dele falava que o Colt tinha poderes aí de viajar no tempo. E com isso ele foi pro futuro e viu que o futuro tava bem complicado, né, galera? Tinham robôs malignos tentando dominar o mundo. Ele, então, decidiu agir, né? Voltou aí, montou o seu esquadrão de Brawlers pra lutar contra os robôs na lanchonete do Bulls. E com certeza ali foi pra treta. Mas não, ele estava errado, rapaziada. Sim, nós tivemos aí o lançamento do Retrópolis dentro do jogo. Tivemos aí novidades, né, toda a temática de Retrópolis. De Ukebox pra caramba, teve ali muito neon. As jaquetas ali da Bibi, o lançamento da Bibi. Novas skins, muita novidade dentro do Brawl Stars, galera. Porém, parece que tem muito mais a ser desvendado. Ainda tá rolando no ar esse mistério, então a gente não sabe, né? Bom, por exemplo, o que tá acontecendo no mundo do Brawl Stars? Ou quem são os Brawlers? A gente não sabe ainda, né? Bom, essa é uma loucura, mas nós vamos precisar da ajuda de vocês pra desvendar. Então, continuem mandando as suas teorias com a hashtag EnigmaBrawl no Twitter, no Instagram, no Facebook, aqui nos comentários. Mandem a sua hashtag com as teorias de vocês, porque me parece que ainda nada foi resolvido. Tem muita coisa em aberto. E a galera tá aí na expectativa. Eu tô na expectativa. O que será que tem por trás disso tudo? O que que acontece no mundo de Brawl Stars? Bom, a gente vai ficar ligado, a gente vai ficar aqui na espreita. Se eu receber qualquer outra novidade, qualquer outro vídeo, eu trago pra vocês correndo aqui, porque eu também quero saber o que tá acontecendo. O que que tá rolando no mundo do Brawl Stars? Então é isso, galera. Não esqueçam, deixem o seu like, se inscrevam no canal, é claro. E também acompanhem o Enigma Brawl. Será que outros youtubers também receberam vídeos? Eu quero saber também, cara. Eu vou dar uma olhada em todos os canais, porque vai que algum deles recebeu também, né? Então é isso, vamos ficar ligado, vamos ficar ligeiro e, é claro, criando as nossas teorias. Eu já vou montar a minha aqui, porque eu acho que a Bibi... Deixa, depois eu falo. Então é isso, galera, tamo junto, é nóis, um abraço, falou!
Fui!